Olá amigos do canal, nesse vídeo eu irei falar sobre uma linda planta chamada Amaranta zebrina, mas antes eu quero falar com você que assiste os nossos vídeos e ainda não é inscrito no nosso canal. Inscreva-se e ative o sininho para receber nossas notificações de vídeos. Todos os dias tem vídeo novo aqui no canal. O nome científico desta planta é Calathea zebrina, mas ela é conhecida de forma popular como Maranta zebrina ou Maranta zebra. Essa folhagem pertence ao gênero das Calathea e à família das Marantácea. Essa folhagem tem um ciclo de vida perene e é nativa do Brasil. É uma planta que pode atingir uma altura de quase 1,5 m, só que normalmente essa planta atinge uma altura de 80 centímetros. As folhas desta planta são belíssimas, de tamanho grande, com uma coloração verde forte e faixas transversais com uma cor verde fraca, e na parte de trás da folha a sua coloração é roxa. As flores desta planta são delicadas, de coloração roxa e com as brácteas roxas, mas a floração não é muito ornamental e fica escondida entre as folhas, só que a forma de propagar essa folhagem é através da divisão da planta. Qual o melhor clima para a planta Amaranta zebrina? Essa folhagem gosta de clima úmido, quente e com média luminosidade. É uma planta que tolera bem o cultivo em meia sombra e até mesmo sombra, mas eu recomendo que você sempre ofereça um pouco de luz solar indireta ou filtrada para essa planta. A Amaranta zebrina não tolera o cultivo em sol pleno de alta intensidade. Esse sol pode queimar as folhas desta planta rapidamente. Mas, se o cultivo for em meia sombra, o local deve pegar a luz solar filtrada ou indireta. Essa linda folhagem pode ser cultivada dentro de casa, desde que o local tenha uma boa circulação de ar. E, se possível, o local deve ter uma boa luminosidade. Essa planta não tolera bem temperaturas baixas e frio intenso, ou seja, é uma planta que gosta de climas quentes e com alta umidade. Mas as folhas desta planta podem ficar secas nas bordas se a umidade for muito baixa. Qual o melhor solo para a planta Amaranta zebrina? Essa planta gosta de um solo rico em matéria orgânica e que tenha uma boa drenagem. É uma planta que adora umidade, desta forma o solo deve reter uma boa umidade, ou seja, isso garante um ótimo crescimento e beleza das folhas. Se o cultivo da Amaranta zebrina for no vaso, o substrato que eu recomendo é terra de jardim, terra vegetal, areia grossa e um pouco de humus de minhoca. O vaso deve ser de tamanho médio ou grande, só que se possível use pedras de brita no fundo do vaso. E se o cultivo dessa folhagem for diretamente no solo, o solo deve apenas ser fértil e ter uma boa drenagem. E se possível, cultive esta planta em locais que não pegue o sol pleno. Como regar essa planta? A Amaranta zebrina gosta de umidade, é uma planta que precisa de regas regulares para ficar sempre linda e saudável. Mas esta planta não gosta do encharcamento do solo ou do substrato. Desta forma, essa amaranta em clima seco fica com as folhas com aspecto feio e queimada. Para atenuar isso, sempre molhe as suas folhas com um borrifador. E você pode usar um prato com pedrinhas embaixo do vaso. Se o cultivo da Amaranta zebrina for no vaso, as regas no verão são diárias. No inverno, as regas são a cada 2 ou 3 dias. Só que se o inverno for úmido, as regas podem ser com menor frequência. Mas, se o cultivo dessa folhagem for no solo, as regas no verão são diárias. No inverno, as regas são a cada 4 dias ou mais. Só que eu recomendo que se o clima na sua região for muito seco, regue com mais frequência. Se você gostou deste vídeo, deixe seu like e compartilhe com os seus amigos. E se você gostou do nosso canal, inscreva-se e ative o sininho.